Esse é Tonho. Essa é Juliana. Tonho trabalhava como motoboy. Juliana era secretária. Com o salário de motoboy, Tonho pagou os estudos. Trabalhando meio turno, Juliana pôde estudar. Hoje, Tonho é o Antônio Luiz e Juliana é a Ju. Antônio Luiz, com muita luta, conquistou seu sonho, trabalhar em uma grande empresa. Ju faz parte de uma grande equipe e hoje ela é o que sempre quis ser. Faculdade da Cidade. Você faz, o mercado agradece. Inscrições até 9 de outubro.